Yeah.
Graças a Deus, agora vamos ouvir os avanços, né? Das células. Irmãos, uma casa chegou e as irmãs elas vão preparar o cadastro das nossas crianças, no nome de mentira, e nós vamos dar um presentinho para nossas crianças. Nós vamos, cada um que desejar, vai ouvir a palavra da criança, dar um presente. Aleluia! Aí você vai dar um presente.